Olá, quanto tempo! Primeiro eu queria agradecer as mensagens de aniversário. Teve um post aí do meu aniversário, eu fiquei bem feliz. Tô muito feliz com as mensagens que eu recebi, com tanto carinho de pacientes, com os bolos, com as flores. Tô bem feliz mesmo. Muito obrigada, vocês completaram aí, agregaram muito meu dia. Sobre a última postagem, bruxismo. Quem tem, às vezes não sabe que tem. E muito do aumento do bruxismo se teve, né, na pandemia. Por quê? Porque as pessoas estão mais ansiosas, não sabem que estão ansiosas. E o bruxismo não é só o ranger dos dentes, não é só aquele barulho lá nos dentes, né, quando a gente está dormindo, mas o aperto também. E normalmente esse aperto faz uma ligação com a nossa cervical e faz uma ligação com os nossos ombros. Então, quando a gente começa a fazer uma terapia manual, a gente vai descobrindo que de fato tem ligação às vezes com esse aperto aí que o paciente faz aqui no masseter. E aí a gente encaminha para o profissional especializado para fazer a placa que hoje se chama miorrelaxante, uma placa de bruxismo. Normalmente os dentistas fazem isso, eu fiz uma live com o pessoal da Top Dent. E aí lá no Instagram da Top Dent tem a nossa live explicando mais coisas, né? Mais detalhes sobre o bruxismo. Ficou bem legal essa live. Quem puder assistam, né? E assim, o que a gente deve prestar atenção? Se a gente tem dor de cabeça, se a gente tem, né, contraturas seguidas aí, em algum evento do dia a dia, né? Durante o dia a dia, quando a gente acorda, em qual momento que isso está acontecendo. Se a gente tem dores nos ombros, talvez a gente possa também fazer essa ligação com o bruxismo. E se a gente tem muita contratura muscular na cervical. Fica a dica para que vocês procurem o físio se vocês têm essa dúvida aí, ou um dentista se não sabe se tem. E fica um alerta, porque isso vem muito de uma ansiedade. Então, aumentou mesmo na pandemia e é da gente esperar isso, né? Um ano pandêmico aí, muita coisa mudou nas nossas emoções. Então que a gente possa prestar mais atenção naquilo que o nosso corpo está nos trazendo. Beijo, beijo.